Fala galera, tudo bem? Aqui é o Paulo Cabral em mais um vídeo para o meu canal exclusivo sobre Xbox One. E dessa vez eu vou falar sobre mitos, mais uma vez, mitos do game Watch Dogs. Você está vendo aí a roda de progressão. Para que eu coloquei essa roda de progressão? Para mostrar que eu fiz todas as missões principais. Porque o que a galera diz? Surgiu um mito que é o seguinte: a galera dizia, pô, esse jogo é uma porcaria, depois que você fizer todas as missões principais, você não consegue mais ir fazer as missões secundárias, você só pode ir vagar pelo mapa livremente, mas você não pode fazer as missões que sobraram. É mentira isso, galera. Você pode ver aí, ó, fiz todas as missões principais, você viu lá na roda de progressão, e tá aí, ó, todas as missões secundárias disponíveis para quem quiser, mesmo depois de feito todas as missões principais. Outro mito é o seguinte, eu até achava que esse mito era verdadeiro, que se você estiver sendo perseguido pela polícia e subir em uma estação de trem, já era, você escapou, porque os caras não vão subir a escada para atirar em você ou pegar você. Mas você vai conferir aí nesse vídeo, galera, que isso é mentira. Os caras, o helicóptero vem atrás de você, atirar em você, mesmo você estando dentro de uma estação de trem. Os policiais sobem a escada, você vai ver, ó. Ó, tô levando tiro, tô levando dano, ó, o cara subiu a escada ali. Então é mentira esse negócio de você subiu na estação de trem, o cara não vai atrás de você. O cara vai sim atrás de você e vai atirar em você como nunca. E você vai ver nesse vídeo que não, os caras vêm dos dois lados. Os caras sobem os dois lados da escada pra atirar em você e tentar te pegar. E tentar pegar o Aiden Pierce. Então, isso de que? Subiu na estação de trem, tá livre? Esquece. É mito. Como você tá vendo aí no vídeo. Eu acho que às vezes até pode funcionar isso, mas não é regra. Não é garantia que você vai subir numa estação de trem, o trem vai vir e você vai ir embora. Isso não é regra. Os caras podem subir e ir atrás de você, como você tá vendo aí nesse vídeo. Agora, um próximo mito é: será que é possível destruir um carro derrubando um guindaste em cima do carro? Eu fui fazer o teste. Pela lógica, sim, né? Um guindaste pesado em cima do carro, teria que destruir. Mas será que isso acontece? Vamos conferir no vídeo. Não acontece nada. O carro é de mola. Não é que não destrói o carro, sequer arranha a lataria. Mas será que dá para dirigir? Dá. Dá para dirigir. Esse é o mundo maravilhoso de Watch Dogs. O guindaste cai em cima do carro e nada acontece. E aí, o último mito que eu resolvi desvendar. Na apresentação do game, foi mostrada uma cena em que era possível o Aiden Pierce fugir da polícia após provocar um apagão. Ele provoca um apagão e foge da polícia, os policiais nem veem. Mas você vê nesse vídeo aí que não dá pra fazer isso não, galera. É impossível. Não é com um simples apagão que os caras vão deixar de atirar em você e você vai sair na boa. Isso aí só dá na apresentação do game. E é isso, galera. Esses foram os mitos de Watch Dogs que eu desvendei. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, se inscreve no canal e deixa seu joinha. Até o próximo vídeo sobre Xbox One. Aquele abraço. Muito obrigado. Valeu.